a good career roman spell no spell no the call Really, really! <laughs> <laughs> Nossa, que bosta! Mas que porra foi essa? Que merda foi essa? Fala galera, aqui é o Zezo do canal WB em geral E hoje estamos aqui para mais um vídeo Um vídeo de a verdade sobre o Wrestler. Hoje a gente vai falar sobre Roman Reigns Um assunto bem legal, bem interessante Mas antes deixa o like, se inscreve no canal Que é nóis, ok? Ok, vamos começar, bem Para falar do Roman Reigns a gente tem que saber algumas coisas antes Roman Reigns, ele é o atual campeão Ok Roman Reigns, ele vai ser o futuro top guy da empresa, ok. O que é futuro top guy? É um novo John Cena, um novo The Rock, um novo Hulk Hogan. Pelo menos é o que de 80 tenta, mesmo as pessoas não querendo. Pessoas entre aspas, porque tem muito babaca que ainda gosta. Mas vamos com calma, vamos falar um pouquinho da ring skill dele antes de tudo. A ring skill do Roman Reigns. Power Bomb, ele começou a usar recentemente. É um move legal, eu vou dizer assim. É o sabor Drop, o Spear, Superman Punch, se bem que é um soco, mas é legal são moves interessantes, são moves legais. É, o cara não tem uma ring skill ruim, digamos assim, igual muita gente coloca. Ele tem uma ring skill limitada, vamos colocar assim. Ele é um powerhouse, sabe fazer boa luta, se conseguindo encarregar para ele. Então eu diria que ele tem uns, uns golpes impactantes, assim. Diferente de muitos outros Westerns. E bem E mesmo ele sendo limitados, os poucos golpes que ele tem são eficientes, são bem feitos sim. O ele dele é bom, sim. Mentira! Bom sim, não seja tão hater a esse nível. Mas é aí que está o problema. O problema não está na ring skill dele. Dá para fazer boas rivalidades no mid card. O problema do Roman Reigns é, na verdade, os problemas do Roman Reigns. Vamos começar com o principal. Top guy. Ele não tem pinta pra ser um top guy. Ele não tem carisma. Olha pra cara do Roman Reigns. Olha pra cara dessa imundícia. Olha. Quando ele vai tentar fazer uma, uma promo. Quando ele vai tentar falar algo no microfone. Ele faz uma cara tão de retardado. De retardado. Ele fala. Cada idiotice faz uma cara de retardado Que só uma criança de 10, 12 anos Vai gostar dele falando Porque ele não tem carisma nenhum Ele não sabe falar nada decente É cada idiotice que você ouve dele Por mais que você force em tentar gostar Você não gosta Porque, cara, é tão babaca Roman Reigns não é um cara feito pra falar E um top guy tem que saber falar Coisa que ele não tem Não tem esse dom Longe de ter esse dom Longe, muito longe de ser o primo que, dele Que é o The Rock Longe, muito longe Outra coisa, ele não tem expressão, cara. Se você for ver quando ele vai falar algo engraçado, ele dá uma risada tão forçada, mas tão forçada que parece aqueles cachorros que tá roendo o osso. Ô, oh, cara babaca, mano. Claro, eu não tô xingando assim o. O Rowan Ranks, o personagem dele. Ele é uma boa pessoa, faz doações e tal. Mas o personagem dele, não confunda, ninguém está desrespeitando ele como pessoa, estamos desrespeitando o um personagem, estamos fazendo um crítica ao personagem, é como se fosse um filme, como se fosse uma série. Então, assim, o problema muitas vezes de a gente criticar o Roman Reigns é aquelas crianças da WWE Brasil, de 12, 15 anos, sei lá, inclusive até gente grande. Já vi gente grande achar ruim, falar que não respeita ele, falar que pega no pé dele, falar que ele é, é monstro, que ele luta demais, que ele foi campeão contra tudo, contra todos. Bom, seguinte. Primeiro você cresce. Primeiro você cresce. Aí você começa a acompanhar outras coisas. Nem só da WWE você vai conseguir entender isso. Começa a acompanhar filme, série, ler livro. E aí você vai ver que na verdade é tudo script, cara. Ele não foi nenhum Superman, não. Ele não foi tudo isso, não. É tudo script. Ele fez tudo isso porque tava no, no, no papel dele fazer e ainda fez de uma forma totalmente chata e errada, ok? Isso é tentando explicar um pouco para os caras que é mais crianças. Agora, para quem já está há mais tempo acompanhando o Pro West, não estou dizendo que vocês sabem mais ou que são superiores. Cada um vive sua época no futuro esses daí vão entender. Mas para você que está há mais tempo, qual que é o problema do Roman Reigns? Eu, inclusive, eu fiz essa pergunta no, no, no grupo BCW. Se você não entrou, entra aí que está na descrição. O problema dele, é, digamos assim, no microfone é esse do carisma. E o problema dele é... Como ele sai tão por cima em todos os segmentos Vamos pegar o mais recente aí, contra a Liga das Nações Fala uma vez que a Liga das Nações bateu nele Eu vi bater uma vez Mas fala depois dessa, quantas vezes bateram nele? Ninguém, ninguém consegue bater nele Olha lá, ele tem, tá lá o Rousseff, que era invicto esse ano Tá o Sheamus, que era Mr. Money in the Bank campeão Tá o Del Hill, que era United States Champion E tá lá o King Barrett, que é o King of the Ring Ele bate nos quatro sozinho é, nos quatro. Teve um McDowell que ganhou dos quatro. Foi por desqualificação, mas ganhou. Devo, lutou contra quatro, cara. Quatro. Como assim? É, aí a gente fala que ele é forçado. O pessoal reclama. Esse ano ele teve a primeira derrota dele. A primeira derrota dele. Lutando um contra um contra o Bray Wyatt no Battle Underground. Primeira derrota em Pay per Um contra um. E foi roubado ainda, porque o Luke Harper bateu nele. O Cena, o Cena que é o cara mais over, o cara mais top guy da atualidade, dos últimos anos Ele, esse ano, perdeu pro Rusev, limpo Perdeu pro Kevin Owens, limpo E perdeu também pro Del Rio, limpo Inclusive perdeu pro Rollins também, não foi limpo, mas perdeu Então para você ver, nem o John Cena tá nesse patamar, tá nesse nível E o Roman Reigns não, tá lá, tá sendo forçado, goela abaixo Ninguém gosta dele. Não vai falar de Crowd de, de Roy, de SmackDown, não. O seu babaca alienado. Se você prestar atenção, o seu babaca, no, na Filadélfia, lá no, no Royal Rumble, ele foi vaiado. Mas não confunda as coisas. A Filadélfia era perper, -per era o Royal Rumble, cara. Não confunda, perpervil. O Roman Reigns, no Rock, foi campeão. Também foi na Filadélfia. Mas era Crowd do que? De família coxinha? De criança, de gente lá que precisa de caridade, não confunda as coisas. Em todo o Raw ele foi evacionado, não foi só na Filadélfia. Foi isso desde o começo do ano. Todo o Raw apoiava ele, todos os McDowell Apoiava ele. Raramente, talvez um ou outro num país aí. Numa, ou numa cidade aí grande dos Estados Unidos, lá no Canadá. Talvez ele recebi uma vai ou outra, mas ele sempre foi ovacionado. Mas chega no Pay-Per-View, -per ele é vaiado. Foi vaiado no Royal Rumble, foi vaiado no Flash Lane, foi vaiado na WrestleMania, foi vaiado no Money in the Bank, foi vaiado no SummerSlam, foi vaiado no the Cell foi vaiado no Survivor Series. O TLC ficou meio dividido. Depois teve aquele, depois que ele atacou o Triple H, que inclusive eu vou falar disso, aí veio um pop bem grande. Mas para você ver, quando ele atacou o Triple H, foi uma atitude legal. É esse o Roman Reigns que deveria existir. Não dele fazendo todo, batendo em 4, 5, mas batendo em um só. Só que, nossa, espancando muito, batendo muito, sendo bem agressivo. E ele não precisa ser face. Ele tinha que ser twinner e principalmente rio. Ele tinha que ser vilão, cara. Isso não é uma atitude que um babyface faz. É uma atitude de vilão. É disso que o pessoal quer no Roman Reigns. Ele não quer que seja um top guy. Ele quer que seja um cara do Medicard, um Powerhouse, um um cara fortão lá, um é, justiceiro em silêncio, sei lá como é que o um nome legal seria para ele. Apesar de ainda que ficou parecendo que o, o Triple H, que se não me engano é 10 vezes campeão mundial, foi um fracote, né? Porque não teve nem reação se fizessem os dois desmorrando um o outro, beleza, mas apanhou igual igual cachorro morto. Ah, não entendi o que aconteceu. Mas gostei e tal. Aí no Ross seguinte, o que acontece? Roman Reigns campeão, batendo em todo mundo, bateu até no tio Vince, inclusive um erro dos Bookers, um erro enorme dos Bookers, foi isso. Como é que o cara bate em todo mundo e ganha a oportunidade pelo título? Se a gente for ver pela lógica, foi um erro grave isso, foi um erro grave. Tudo bem, ah, eu não tô dizendo que não tá no script, claro que tá no script, mas o Lesnar, a gente for comparar com o Lesnar que bateu lá no câmera, ele ficou lá uns 3, 4 meses. Roman Reigns ganhou uma oportunidade pelo título Foi um erro assim da, da parte dos bookers em pensar assim Mas tudo bem Tá, campeão E antes de ser campeão ele já tava batendo em todo mundo Não perdia nada Não, não é tudo isso em ring E aí o pessoal começa a achar ruim Começa a achar ruim e a WWE foi falando assim Bom, vamos fazer ele vencer o título no Raw Que assim ele é ovacionado, né Vamos fazer ele vencer o título no Raw E aí todo mundo vai gostar dele lá Porque sempre no Raw ele é ovacionado a gente não precisa ter, fazer ele vencer no Purple e ser vaiado. E aí, o pessoal vendo ele sendo vacionado, como o pessoal é modinha, eles vão, na onda dos outros, vão torcer para ele também. Então, esse é o momento de fazer o Roman campeão, já que a gente não tem outra opção também. Aliás, vamos usar o Sheamus, que tava um mau Money in the Bank. Pra ganhar... Porque aí... Quando ele perder... Ninguém vai sentir falta... Porque ninguém gosta do Shemus... Ninguém gostou dele como o Money the Bank... Tão poucos lixando pro Shemus... E eles vão preferir torcer pro Roma Do que pro Shemus... Então é uma ótima tática... Vamos fazer isso... Ok... Eu ainda pensei... Não... Eu tenho certeza que ainda assim vão vaiar... Tenho certeza que não vão apoiar... Eu tenho certeza porque... É, eu... Sei lá... Alguma coisa vai... Vai fazer gostarem do Shemus... Algo do tipo... Nada disso... Os babacas foram lá... Gostaram... E aí, na net, eu achando que ia ter várias críticas de páginas, inclusive, que viviam criticando o Roman Reigns... Os caras viraram a casaca! Um bando de pipoqueiro! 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 Eu não quero citar as páginas aqui, mas dá vontade, cara! Um monte de pipoqueiro! Salvo um ou outro ali que continuou as críticas ao Roman Reigns... Inclusive... Tem que deixar os pontos aí, tem que continuar criticando mesmo, não pode se manipular não Virar a casaca, cara, soltar as frangas, é, sei lá o que aconteceu com eles, começaram a apoiar falar, Ah, ele é a vez dele, ele merece ser campeão, Roman Reigns contra tudo, contra todos Foi da hora o que ele foi campeão, o Roman é bom sim, eu não sei porque pega no pé dele Ah, chola mais, nossa, no BCW, eu vou falar agora, antes eu não quis falar, falei que não era eu, mas eu bani uns 20 eu bani uns 20 lá, que até amigo meu, eu tô nem aí, depois eu coloquei de novo, mas eu bani. Eu não aguentei ler umas coisas dessa não. Como é que um retardado mental pode falar que é da hora isso? Como um retardado pode pensar isso? É inaceitável uma coisa dessa. O pior, o pior de tudo. É você ver as páginas apoiando cara, uma página que criticava, achando bom isso, achando divertido. Por que você não admite logo que você gostava do cara? Está com medo de perder inscrito? Aí esperou ele ser campeão, aí virou campeão, gostou dele. Ah, o povo conseguiu ser manipulado fácil pela WWE. Eu achei que o povo era mais esperto, mas conseguiu. E infelizmente isso me leva a crer que o plano que era para acontecer esse ano de Roman Reigns ganhar na WrestleMania do Lesnar. Vai acontecer no que vem, na próxima WrestleMania, porque não temos candidatos para ganhar o Royal Rumble Match, mas o Lesnar tenho certeza que vai anunciar e ele anunciando já vamos saber que ele vai ganhar. Ou pode acontecer algo diferente, eu espero que aconteça diferente, mas é muito improvável. Vamos, mas ganha e finalmente se consagra o cara top guy da empresa. Os babacões vão continuar apoiando ele, claro que ele vai ter algumas vaias, igual o John Cena tem, mas nisso ele já vai estar consagrado, não vai ter como mais tirar aquele peso que ele tem, aquela carga que ele carregou. Então já era, e inclusive tem até planos de ele Se o cara passar o reinado sem a Punk que tinha para esse ano. Não sei se vão utilizar ainda, mas tenho certeza que uma hora ou outra talvez possa utilizar porque eu conheço muito bem a empresa. Tenho certeza que algo do tipo eles vão fazer. E a gente vai ter que aceitar, inclusive é até horrível você saber que ele é o campeão mundial, o Dinemas é campeão intercontinental e talvez o Jimmy J. Uso vão ganhar o título das tags. Então você imagina que chato que vai ser assistir da WWE a partir de agora. Eu já parei de assistir só os super previews, que não dá mais para aguentar ver. Já tava ruim, agora vai ficar pior ainda. Ter que ver um cara dominar é, 20. Eu espero que quando o Triple voltar, as coisas ajudem, as coisas melhorem, mas é muito provável capaz o Capaz Triple servir de escada para ele no Fast Lane ou no Royal Rumble e apanhar para ele, perder para ele, para ele ficar mais over ainda. E continuar sendo esse cara imbatível que é e que as criancinhas amam ele e adoram ele, né? Mas ok, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, favorito, se inscreve no canal. E aí vem uma maratona de vídeos que é nóis. Falou, valeu, tchau. Outra coisa que eu também esqueci de citar e não posso esquecer: por favor, não confunda se a audiência começar a subir a partir de agora ele ter sido campeão. Lembre-se que toda uh, todo ano a audiência sobe quando o Raw começa e vai até o Estiúmen. A partir quando dela, quando acaba, ela baixa novamente e continua em queda, em queda, em queda. Então não é porque de Ambrose e Roman são campeão que a audiência vai subir não. Não se iluda e não seja manipulado novamente pelo o, o que a WWE que quer fazer parecer, quer fazer parecer que eles que trouxeram a audiência, que eles salvaram a audiência. Então não seja idiota, você vai ver muito bem. Que quando acabar o no ano que vem, é, vai voltar a audiência totalmente ao normal. Pelo menos é isso que se espera, ok? Ok, então, um abraço novamente e tchau.